O melhor treinamento para você aprender alemão, com certeza, é você ter um texto e um áudio, e que esse texto seja um texto mais voltado para um alemão do dia a dia, com um assunto que vai te ajudar a ser independente no idioma, a resolver suas coisas, beleza? Um jeito errado de você estudar texto e áudio é você ter o texto e o áudio e você estudar pela sua cabeça. Ah, eu vou colocar aqui o áudio da Play, vou colocar o texto aqui também e vou simplesmente ficar ouvindo e acompanhando. Você vai aprender alguma coisa e é legal fazer isso também? É, só que existe um passo a passo muito eficiente que você pode seguir para isso. Primeira coisa que você vai fazer, ler e traduzir esse texto e entender no mínimo 80%. Passo 2, ouvir o áudio e acompanhar a leitura do texto várias e várias vezes até entender pelo menos 20% daquilo que está sendo ouvido. Terceiro passo, fechar o texto, ouvir só o áudio várias e várias vezes até entender no mínimo 80% desse áudio. Quarto passo, ler o texto em voz alta várias e várias vezes, tentando imitar aquela pronúncia que você ouviu do nativo ou nativa. Quinto e último passo, você vai gravar a tua leitura no celular, no gravador de voz do celular, e você vai comparar o teu áudio com o áudio em alemão para que você conserte aquilo que você realmente errou bastante na pronúncia. Se você fizer esse treino frequentemente, todos os dias, com um texto e um áudio, o áudio, né, desse texto, você vai realmente conseguir falar alemão com segurança para viver bem aqui na Europa dentro de alguns meses, beleza?